cargando. De Augusto. Mas essas pequenas não quero pescar. Porque no táxi, ele fez isso, mas... Eu suporo, o problema é na sua mulher. Vou te lavar a mão, hein? Sim, papai. Você não me Augusto, já meteu? Eu não tenho ninguém, não, mulher. Eu não tenho ninguém, agora que eu vou carregar, o que é? Papa, não tá só lá, não tem água, tchau. Ali na loja aqui, vende cimento, tem pra poder pra não comer. Eu não gosto de não trazer cliente aqui, né? Porque eu não tenho trabalhador, então não vai vir com o bolso aqui. Aí na praça tem pessoal. Não vai levar mandar pra pagar. Não faz, não? Olha lá. Augusto vai sujar. Tá, vamos licitar. Augusto, eu tenho que estar aqui na chave.